Fala galera da Elite Gadozen na área, de volta com o Let's Play de Doom. Então vamos finalmente retomar de onde paramos, galera. Eu realmente gostaria de pedir desculpas a vocês por esse hiato sem estar postando aqui na Elite Clássicos, devido ao fato de eu ter que resolver alguns problemas na faculdade, né? Eu estou reiniciando as minhas atividades lá, estou iniciando o segundo semestre da minha faculdade agora no começo do ano. E realmente eu tinha que dedicar todo o meu tempo, grande parte do meu tempo para a faculdade. Então nesse período acabei ficando sem postar. Nós estamos de volta para valer agora em Doom. E espero que agora nós possamos ir até o fim. Ok, estamos na sexta fase da campanha Knee Deep in the Dead. Estamos na fase Central Processing, se eu não me engano esse é o nome. Legal, eu não deveria ter explodido esse barril. Enfim, deixa eu equipar logo a pistola aqui para que eu não acabe não explodindo o resto dos barris. E aí realmente essa parte vai se tornar um problema. Eu vou precisar desses barris todos intactos, ou pelo menos a maior parte deles. Porque assim que eu pegar aquele cartão vermelho, vai se ativar uma trap e vão sair muitos inimigos dentro dela. Então já vou logo equipar a giratória. Ok, e agora eu saio correndo sem medo de ser feliz. E usa a própria giratória mesmo para poder atirar nos barris explosivos e assim matar a maior parte dos inimigos. E basicamente essa é a estratégia para essa área. Assim que eu matar todos os inimigos, eu vou voltar aqui para dentro e repor a munição que eu perdi. Só se você quiser morrer, senhor Pink Demon. Obrigado. Beleza. Tem mais alguém vivo? Que desgraçado esse Shotgun Guy, cara. Ah, Shotgun Guy é uma praga nesse jogo, cara. Definitivamente é uma praga. Ok, vamos apenas coletar munição e armadura. Quanto às vidas, eu vou ter que realmente procurar. Creio que naquela sala lá, onde eu peguei aqueles outros boosts de munição, ainda tem vida. Ah não, aqui tinha, então tranquilo. Nem vou precisar ir até lá. Ah, aqui tem outra, melhor ainda. Então vamos voltar aqui para a nossa querida shotgun e vamos avançar agora para essa porta de cartão vermelho e pegarmos o próximo cartão. Maldito Rifleman, não sei como ele conseguiu me acertar. Deixa eu correr para cá, matar esse Shotgun Guy e chamar a atenção dos outros inimigos ali da frente. Beleza, minei ele sem nenhum problema. Corre para cá, pega o cartão azul, vira de costas, vai se abrir uma sala com dois imps e esse Pink Demon. Beleza, eliminamos ele sem nenhum problema. Boost de armadura sempre muito útil. E munição de shotgun. Ok, aqui dentro mais vida, mas eu não vou estar precisando. Vamos apenas avançar nessa direção aqui e vamos para a próxima área. Ok, essa área aqui é um breu, então fiquem atentos com possíveis inimigos que possam estar cercando a gente. Outro imp aqui, eu não vi. Maldito e miserável Pink Demon, cara. Eu odeio Pink Demons, eu já falei que eu odeio Pink Demons. Pra falar a verdade, pra ser bem sincero, eu odeio todos os inimigos desse jogo. Eles são um porre. Deixa eu apenas coletar esses boosts de vida aqui na lateral. Ok, nada mais. Vamos ir pra cá. Elimina mais Pink Demons, tem um outro desse outro lado. Ah, tinha outros dois, legal. Pensei que eram só dois aqui. Ok. Ali em cima, um Pink Demon translúcido preso. Um rifle mesmo brotando do nada. Isso aqui é legal. Aqui outro Pink Demon e esse Shotgun Guy. Ok, munição, boost de vida, sempre bem-vindos. Ok, agora vamos seguir para essa área e vamos coletar o cartão amarelo. Apenas tomando cuidado com os imps, esses três aqui de cima. E aqui tem os outros quatro ali dentro daquela sala com essa grade. Então fiquem atentos a eles. Eu jurava que tinha um Rifleman nessa área. Eu acho que foi aquele que eu matei aquela hora. Deixa eu me ver. Será que tem mais algum imp ali que eu não tô vendo? Tá. Eu realmente não estou vendo se tem outros imps naquela área. Então paciência. Vamos coletar aqui munição e boost de vida. E vamos seguir pra cá. Agora nessa área nós temos que procurar procurar uma alavanca pra poder estar abrindo essa parede verde aqui da minha frente. Porque ela é uma sala secreta. O caminho mais curto para poder se chegar nela, para poder se chegar na alavanca e ativar a sala secreta, por assim dizer, é esse caminho que eu tô tomando. Então sigam por ele, tomando cuidado com os inimigos. Deixa
deixa-me apenas vir aqui e pegar esses boosts de armadura. Que boosts de armadura realmente são bem-vindos. Ok, vamos ativar a alavanca. E agora vamos voltar por onde a gente veio. Ok, agora essa sala vai estar disponível. E agora poderemos estar coletando o cartão amarelo. Ok, assim que a gente chegar próximo ao cartão amarelo, vai abrir uma sala e dele vão sair alguns inimigos. Deixa-me apenas pegar essa Bag of Holding. Agora a nossa capacidade de munição para todas as armas está duplicada. E vamos matar os inimigos dentro dessa área com a giratória mesmo, já que eles estão aglomerados em um curto espaço. Caramba, esses pitimos invisíveis realmente sabem como se esconder nas sombras, cara. Eles são porre. Ah, falando em porre, imps também são porre. Maldito, cara. Deixa eu apenas coletar essas munições que os inimigos droparam. Munição de lança-foguete, sempre bem-vinda. Ok, eu ainda estou com 150 de armadura, então está tranquilo. Ok, vamos voltar por onde a gente veio. E vamos seguir em frente. Ok, vão sair alguns inimigos das laterais. Ali de dentro vão sair Pink Demons e um Shotgun Guy. E desse outro lado vão ter Imps, que eu tô apenas esperando eles aparecerem. Não sei porque eles não apareceram ainda. Ok, agora eles apareceram. Tem um outro Pink Demon vivo. Na verdade eram dois, né? Caramba, velho, esse jogo tá me trolando. Esse jogo tá querendo me sacanear, jogando esses inimigos todos pelas minhas costas. Ok, creio que nós eliminamos todos os inimigos da área. Vamos vir aqui, pegar essas munições que esses inimigos droparam. E eu vou pegar essa roupa antiácido aqui, galera. Essa roupa antiácido, basicamente, ela só seria útil para nós se nós fôssemos pegar a secreta que tem mais à frente. Só que pra mim, ela é útil como um óculos de visão noturna, por assim dizer. Já que ela deixa a nossa visão meio esverdeada, ela nos facilita enxergar em locais mais escuros, como esse aqui, por exemplo. Não sei como eu tomei dano agora, mas enfim. Creio que foram desses inimigos aqui, né? Essa carrada de miseráveis que tem aqui. Ok, mesmo assim ainda não dá pra enxergar muito bem os inimigos translúcidos. Eles realmente sabem se esconder nas sombras, como eu já havia falado anteriormente. Ok, vamos avançar aqui com cautela. Dois ímpios aqui, tem um pelas minhas costas, creio eu. Não, não tinha. Só impressão. Na verdade tinha sim. Ali de cima tem alguns ímpios. Vamos eliminar eles aqui sem problema. Ok. Vamos pegar munição de shotgun e vida. Nossa, a munição de shotgun tá cheia. Olha só, cara, que beleza. Vamos voltar para onde a gente veio. E vamos entrar nessa sala que nós liberamos ativando aquela alavanca. Vamos deixar os inimigos virem até a gente. Tô meio receoso. Nossa, cara, eu já ia falar. Tô meio receoso de inimigos que possam vir pelas costas. Quando eu virei de costas, tinha um Shotgun Guy. Nossa, muito obrigado aos meus instintos. Caraca, tinha outro. Nossa, eu tô com o sensor aranha ligado aqui, tá ligado? Eu tô muito, muito intuitivo hoje, que é isso. Caraca, maldita bola de fogo. Ok, vamos esperar os inimigos daquela sala mais à frente virem até nós. Ok, creio que por enquanto os nossos problemas estão concluídos. Vamos apenas tentar encher nossa munição de giratória. Aliás, ela já está praticamente cheia. Então eu vou apenas pegar esses boosts de armadura. Ali tem uma munição de giratória que a gente pode repor mais à frente. Mas vamos vir até aqui e vamos matar os inimigos dessa sala. Por enquanto vão aparecer poucos inimigos, mas já eles aparecerão em maior quantidade. Oh, caramba, mais um Shotgun Guy. Tem que tomar cuidado para não explodir esses barris. Eles vão ser muito importantes para o que nós temos que fazer a seguir. Munição de lança-foguetes aqui, sempre bem-vinda essa munição. A gente vai precisar realmente dela muito no final da campanha. Vamos pegar a munição que está faltando. 227 balas de giratória, realmente muito bom. Ok, não era para eu ter ativado a trap logo, mas já que ativou, vamos nessa. Rapidamente, virem de costas quando vocês ativarem esse botão e sentem a giratória nos inimigos. Basicamente não tem muito o que fazer. Se você tentar sair dessa área, é mais provável que você tome dano do que você ficar parado aqui dentro. Então, continue metralhando, espere os inimigos virem até vocês e senta o dedo. Basicamente não tem o que fazer. Ok, tem um Shotgun Guys aqui dentro ainda. Outros Pink Demons invisíveis também. Oh,
Caramba, seu miserável. E zerou a munição de giratória. Caraca, velho. Eu simplesmente desci o dedo na giratória sem medo de ser feliz. Ok. Pelo menos aqui em cima tem munição de giratória pra gente estar repondo. Só 50 tiros, cara. Caramba. Isso realmente pode ser um problema porque nós podemos sofrer de fato com a carência de munição de giratória mais pra frente. Ok, vamos para o fim da fase então. Ok, já tem mais um Pink Demon Transus pra gente estar enfrentando. Deixa eu apenas recolocar minha munição de shotgun em 100%. Né? Colocar minha munição de shotgun novamente no máximo. E é isso aí, galera. Final da missão. Final da sexta fase, pra falar a verdade. E nós já estamos nos aproximando da marca de 11 minutos. Caramba, que facinha longa. Eu não esperava que ela fosse demorar tudo isso. Então, eu vou encerrando o vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Estamos de volta, definitivamente, com o Doom. E espero que agora nós possamos ir até o fim. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Gadozin se despede. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!